Eles não se parecem com nenhum dos objetos do nosso códex. O que vocês acham? Eu não tenho certeza. E não são de Vibranium. Chitauri? Essa tecnologia alienígena eu nunca vi. Eles estavam com o seu pai há quanto tempo? Tipo, uns 1000 anos. A termoluminescência indica que eles são mais velhos que isso. Bem mais. Quando você usou os anéis, nós sentimos no Camartaj. O que é isso? Um sinal. Estão enviando uma mensagem. Mensagem pra onde? Desculpa, gente. Eu tenho que resolver isso. Pega o meu número com o Bruce. Foi um prazer conhecê-lo. Eu não tenho o número dela. Ela faz isso bastante. Olha só, fiquem bem. Bem-vindos ao circo.